O campo chegou à cidade e não foi a um sítio qualquer. Pelas mãos de uma rede de hipermercados, burros, cabras, vacas e outros animais foram pastar à luxuosa Avenida da Liberdade, em Lisboa. É no coração da famosa Avenida Lisboeta que até domingo está montada uma mega horta, onde graúdos, mas sobretudo miúdos, podem ver e aprender que os legumes não crescem numa prateleira. Venho pela minha filha mostrar aos miúdos coisas que habitualmente eles não têm a oportunidade de ver, principalmente os miúdos que vivem na cidade, não é? Nós tivemos a oportunidade de fazer isto nas hortas dos nossos avós e eles não têm essa oportunidade. É importante. Yeah, it's really cool to see all the plants and all the animals here. Acho que é uma iniciativa, principalmente para eles mais pequenos, é uma iniciativa fabulosa. Têm contacto com coisas que só vêem nas prateleiras dos supermercados. E o que é que gostaste mais até agora? Do futebol. De futebol? Então e os animais? Os animais foram as ovelhas e cabras. É? E das plantas? Foram as oliveiras, os tomateiros e as macieiras. E já conhecias as árvores todas? Não. Was a surprise, and we were so pleased that we would be here this weekend and be able to experience this in your country. We have something similar to this, but to see it through the eyes of a different culture was really wonderful. My son's turned into a soccer fan for Portugal, so we'll be rooting for Portugal tomorrow night. Este é o sexto ano que se realiza o piquenique que pretende despertar os portugueses para a agricultura e para o consumo dos produtos nacionais.